Fala pessoal, vou apresentar para vocês aqui agora o 22 de um amigo meu, 22 Jeco, modelo 1925, 22 muito boa. Dei uma envernizada na coronha para ele, passei uma oxidação negra no cano, tava bem feinha antes, agora tá bem bonitinha a espingardinha, tá aí, pra idade que tem essa arma tá super inteira, ferrolhozinho, tudo funcionando. Todas as pecinhas dela original. Uma arminha show de bola, muito precisa.